De Platão, Diálogo Fédon ao som de primeira arabesque de Debussy. Depois de haver Sócrates assim falado, Sebete tomou a palavra e disse: Sócrates, tudo o que a alma, dificilmente os homens poderão acreditar que, uma vez separada do corpo, venha ela a subsistir em alguma parte por destruir-se e desaparecer no mesmo dia em que o homem fenece. No próprio instante em que ela sai do corpo e dele sai, dispersa-se como o sopro ou fumaça, e vola-se deixando em consequência de existir em qualquer parte. Porque se ela se recolhesse algures a si mesma, livre dos males que há pouco enumerar, haveria grande e doce esperança de ser verdade, Sócrates, tudo o que disseste. Mas o fato é que se faz mister de não pequeno poder de persuasão e de muitos argumentos para demonstrar que a alma subsista depois da morte do homem e que conserva alguma atividade e pensamento. Tens razão, Sebete, respondeu Sócrates. Mas que podemos fazer? Não queres examinar mais despacio essa questão, para ver se as coisas realmente se passam desse modo? Eu, pelo menos, respondeu Sebete, ouvirei de muito bom grado o que disseres a esse respeito. Estou certo de que desta vez, continuou Sócrates, quem nos ouvir mas que seja algum comediógrafo, não poderá dizer que só digo baboseiras e nunca me ocupo com coisa de interesse. Se estiveres de acordo, investigaremos esse ponto. Estudemo-lo, pois, sob o seguinte aspecto: se as almas dos mortos se encontram ou não se encontram no Hades. Conforme a antiga tradição que ora me ocorre, as almas lá existentes foram daqui mesmo e para cá deverão voltar, renascendo os mortos. A ser assim, e se os vivos nascem dos mortos, não terão de estar lá mesmo nossas almas, pois não poderiam renascer se não existissem, vindo a ser essa justamente a prova decisiva. No caso de ser possível deixar manifesto que os vivos de outra parte não procedem senão dos mortos. Se isso não for verdade, teremos de procurar outro argumento. Isso mesmo disse Sebete. Para deixar a questão mais fácil de entender, observou: não te limites a considerá-la com relação aos homens, porém estende ao conjunto dos animais e das plantas. Numa palavra, a tudo o que nasce, a fim de vermos se cada coisa não se origina exclusivamente do seu contrário, onde quer que se verifique essa relação, tal como no caso do belo, que tem como contrário o feio, no do justo e do injusto, e em mil outros exemplos que se poderiam enumerar. Investiguemos, então, se é forçoso que tudo o que tem algum contrário de nada mais possa originar, a não ser desse mesmo contrário. Por exemplo, para ficar grande alguma coisa, é preciso que antes fosse pequena, sem o que não poderia aumentar. Certo? E para diminuir, não é preciso ser maior para depois vir a ficar pequena.
Exatamente, respondeu. Assim, do mais forte nasce o mais fraco e do moroso o rápido. Sem dúvida. E então, se alguma coisa pior é porque antes era melhor, como terá sido antes injusta para poder tornar-se justa? Como não? E agora? Não é próprio dessa oposição universal haver dois processos de nascimento. O que vai de um contrário para o outro e de sentido inverso, deste último para aquele. Entre a coisa maior e a menor, há crescimento e diminuição, razão porque dizemos que uma delas cresce e a outra diminui. É certo, respondeu. Vale o mesmo para a combinação e a decomposição, o resfriamento e o aquecimento, e para as demais oposições do mesmo tipo. E embora nem sempre tenhamos para todas elas designação apropriada, é forçoso nesse caso ser idêntico o processo, de forma que cada coisa cresce à custa de outra, sendo recíproca a geração entre elas. Sem dúvida, observou. E então, prosseguiu, viver não comporta um contrário, tal como se dá com a vigília e o sono. Perfeitamente, respondeu. Qual é? Estar morto, foi a resposta. Sendo assim, cada um desses estados provém do outro, visto serem contrários. Havendo entre ambos um processo recíproco de geração. Como não? Vou falar de um dos pares de contrários a que me referi há pouco, disse Sócrates, e de suas respectivas gerações. Tu te manifestarás a respeito do outro. Denomino primeiro vigília e sono. Da vigília nasce o sono e vice-versa, do sono a vigília. Tendo um dos processos o nome de acordar e o outro o de dormir. Isso te basta? Perguntou ou não? Perfeitamente. É tua agora a vez, prosseguiu, de falar a respeito da vida e da morte. Não disseste que estar vivo é o contrário de estar morto, disse, e que um é gerado do outro também, que é então o que provém do vivo. O morto respondeu, e do morto voltou a falar o que se origina. Será forçoso convir que é o vivo. Sendo assim, Sebed, do que está morto provém os homens e tudo o que tem vida. É evidente, respondeu. Logo, continuou, nossas almas estão no Hades. Parece que sim. E desses dois processos correlativos, um não nos é manifesto, pois o ato de morrer é bem visível, não é isso mesmo? Sem dúvida, respondeu. Que faremos então? Continuou. Não atribuiremos a esse processo de geração o seu contrário, ou admitiremos que nesse ponto a natureza é manca. Não será preciso aceitarmos um processo gerador oposto ao de morrer. Sem dúvida nenhuma, respondeu. Qual? Reviver. Logo, continuou, se o reviver é um fato, terá de ser uma geração no sentido dos mortos para os vivos. A revivência. Perfeitamente. Desse modo, ficamos também de acordo que tanto os vivos provêm dos mortos como os mortos dos vivos. Sendo assim,
quer parecer-me que apresentamos um argumento bastante forte para afirmar que as almas dos mortos terão necessariamente de estar em alguma parte de onde voltam a viver. A meu parecer, Sócrates replicou, é a conclusão forçosa de tudo o que admitimos até aqui. Observa também, Sebed, continuou, que não chegamos a esse acordo aéreamente, segundo me parece, porque se um desses processos não fosse compensado pelo seu contrário, girando, por assim dizer, em círculo, mas sempre se fizesse a giração em linha reta de um dos contrários para o seu oposto, sem nunca voltar desta para aquele, nem andar em sentido inverso, fica sabendo que tudo acabaria numa forma única e ficaria num só estado, cessando por isso mesmo a geração. Como assim? Perguntou. Não é difícil, continuou, compreender o sentido de minhas palavras. No caso, por exemplo, de existir o sono, porém sem haver o correspondente despertar do que estiver dormindo, bem sabes que acabaria por transformar em banalidade a fábula de Eudimião, a qual não seria percebida em parte alguma, porque tudo o mais ficaria como ele num sono universal. E se todas as coisas se misturassem sem virem a separar-se, dentro de pouco tempo seria um fato aquilo de Anaxágoras, a confusão geral. A mesma coisa se daria, amigo Sebed, se viesse a perecer quanto participa da vida, e depois de morto se conservasse sempre no mesmo estado sem nunca renascer. Não seria inevitável vir tudo a ficar morto e nada mais viver? Se o que é vivo provém de algo diferente da morte e acaba por morrer, como evitar que tudo acabe por desaparecer na morte? Não há meio, Sócrates, respondeu Sebed, segundo penso. Quer parecer-me que te assiste toda a razão. A mim também, Sebed, continuou, se me afigura muito certo, não havendo possibilidade de engano da nossa parte, pois ficamos de acordo nesse ponto. Sim, o reviver é um fato. Os vivos provêm dos mortos, as almas dos mortos existem, sendo melhor a sorte das boas e pior a das más. É também, Sócrates, voltou Sebed a falar, o que se conclui daquele outro argumento, se for verdadeiro que costumas apresentar sobre ser reminiscência ou conhecimento, conforme o qual nós devemos forçosamente ter aprendido num tempo anterior, ou de que nos recordamos agora, o que seria impossível se nossa alma não preexistisse algum, antes de assumir a forma humana. Isso vem provar que a alma deve ser algo imortal. Porém, Sebed, interrompeu a Símias, que provas há sobre isso? Aviva-me a memória, pois não me lembro agora quais sejam. Bastará uma, respondeu Sebed, eloquentíssima, interrogando os homens, se as perguntas forem bem conduzidas, eles darão por si mesmos respostas acertadas ou de que não seriam capazes, se já não possuíssem o conhecimento e a razão reta. Depois disso, se os pusermos diante de figuras geométricas ou coisas do mesmo gênero, ficará demonstrado à saciedade que tudo realmente se passa desse modo. Se isso não basta, Símias, interveio Sócrates para convencer,
Vê se, considerando a questão por outro prisma, chegarás a concordar conosco. Duvidas que seja apenas recordar o que denominamos aprender? Não direi que duvide, respondeu Símias. O que eu quero é justamente isso sobre discutimos recordar-me. Com a exposição de Sebet, cheguei quase a relembrar-me e convencer-me. Não obstante, gostaria de saber como vais desenvolver o tema. Eu? Deste modo, replicou. Num ponto estamos de acordo, que para recordar-se alguém de alguma coisa, é preciso ter tido antes o conhecimento dessa coisa. Perfeitamente, respondeu. E não poderemos declarar-nos também de acordo a respeito de mais outro ponto, que o conhecimento alcançado em certas condições tem o nome de reminiscência. Refiro-me ao seguinte: quando alguém vê ou ouve alguma coisa ou a percebe de outra maneira, e não apenas adquire o conhecimento dessa coisa como lhe ocorre a ideia de outra, que não é objeto do mesmo conhecimento, porém de outro. Não teremos o direito de dizer que essa pessoa se recordou do que lhe veio ao pensamento. Como assim? É o seguinte: uma coisa é o conhecimento do homem e outra o da lira, sem dúvida. E não sabes o que se passa com os amantes quando veem a lira a roupa ou qualquer outro objeto de uso de seus amados. Reconhecem a lira e formam no espírito a imagem do mancebo a quem a lira pertence. Reminiscência é isso. Ver alguém frequentemente a Símias e recordar-se de Sebet. Há mil outros exemplos do mesmo tipo. Milhares, por Zeus, respondeu Símias. Não constitui isso, perguntou, uma espécie de reminiscência? Principalmente quando se dá com relação à coisa de que poderíamos estar esquecidos, pela ação do tempo ou por falta de atenção. Perfeitamente, respondeu. E então, continuou, não é possível lembrar-se alguém de um homem ao ver a pintura de um cavalo ou de uma lira, ou então ao ver o retrato de Símias, recordar-se de Sebet. Muito possível. E diante do retrato de Símias, lembrar-se do próprio Símias. Isso também foi a resposta. E não é certo que em todos esses casos a reminiscência tanto provém dos semelhantes como dos dessemelhantes. Provém de fato. E no caso de lembrar-se alguém de alguma coisa à vista de seu semelhante, não será forçoso perceber essa pessoa, se a semelhança é perfeita ou se apresenta alguma falha. Forçosamente, respondeu. Considera, então, se tudo não se passa deste modo. Afirmamos que há alguma coisa a que damos o nome de igual. Não imagino a hipótese de um pedaço de pau ser igual a outro, nem uma pedra a outra pedra, nem nada semelhante. Refiro-me ao que se acha acima de tudo isso, a igualdade em si. Diremos que existe ou que não existe. Existe, por Zeus, exclamou Símias, a maravilha. E que também saberemos o que seja, sem dúvida, respondeu. E onde fomos buscar esse conhecimento? Não foi naquilo a que nos referimos há pouco, à vista de um pau ou de uma pedra e de outras coisas iguais,
que nos surgiu a ideia de igualdade que difere dela, ou não te parece diferir? Considera também o seguinte: por vezes, a mesma pedra ou o mesmo lenho, sem se modificarem, não te afiguram ora iguais, ora desiguais? Sem dúvida. E então, o igual já se te apresentou alguma vez como desigual? E a igualdade como desigualdade? Nunca, Sócrates. Por conseguinte, continuou, não são a mesma coisa esses objetos iguais e a igualdade em si, de jeito nenhum, Sócrates. Não obstante, disse, foi desses iguais, diferentes da igualdade, que concebeste e adquiriste o conhecimento desta última. Está muito certo o que afirmaste, disse, que pode ser semelhante àqueles ou dessemelhante. Perfeitamente. Isso, aliás, continuou, é indiferente. Desde que à vista de um objeto pensas em outro, seja ou não seja semelhante ao primeiro, necessariamente o que se dá nesse caso é reminiscência. Perfeitamente. E então, prosseguiu, que se passa conosco com relação aos pedaços de paus iguais e a tudo ou mais a que nos referimos há pouco? Afiguram-se-nos iguais à igualdade em si, ou lhes falta alguma coisa para serem como a igualdade, ou não falta nada? Falta muito, respondeu. Estamos, por conseguinte, de acordo que quando alguém vê um determinado objeto e diz, o objeto que tenho neste momento diante dos olhos aspira a ser como outro objeto real, porém fica muito aquém dele, sem conseguir alcançá-lo, visto-lhe ser inferior. Essa pessoa, dizia, ao fazer semelhante observação, tinha necessariamente o conhecimento do objeto com o qual ela disse que o outro se assemelhava, porém era inferior, forçosamente. E então, não se passará a mesma coisa conosco em relação às coisas iguais e à igualdade em si mesmo? Sem dúvida nenhuma. É preciso, portanto, que tenhamos conhecido a igualdade antes do tempo, em que, vendo pela primeira vez objetos iguais, observamos que todos eles se esforçavam por alcançá-la, porém lhe eram inferiores. Certo? Como também nos declaramos de acordo em que não poderíamos fazer semelhante observação, nem ficar em condições de fazer, a não ser por meio da vista ou do tato, ou de qualquer outro sentido. Não estabeleço diferenças. De fato, Sócrates, são equivalentes, pelo menos no que respeita ao tema em discussão. De qualquer forma, é por meio dos sentidos que observamos tenderem para a igualdade em si todas as coisas percebidas como iguais, porém sem jamais alcançá-la. O que diremos? Isso mesmo. Logo, antes de começarmos a ver, a ouvir ou a empregar os demais sentidos, já devemos ter adquirido em alguma parte o conhecimento do que seja a igualdade em si, para ficarmos em condições de relacionar com ela as igualdades que os sentidos nos dão a conhecer e afirmar que estas se esforçam por alcançá-la, porém lhes são inferiores. É a consequência necessária, Sócrates, do que foi dito antes.
E não é certo que vemos e ouvimos e fazemos uso dos demais sentidos logo após o nascimento, perfeitamente. Será preciso, então, o que afirmamos, já termos antes disso conhecimento da igualdade, certo? Antes do nascimento, por conseguinte, ao que parece, é que necessariamente o adquirimos. Parece mesmo. Logo, se o adquirimos antes do nascimento e nascemos com ele, é porque conhecemos antes do nascimento e ao nascer, tanto o igual, o maior e o menor, como as demais noções da mesma natureza. Pois tanto é válido nosso argumento para a igualdade como para o belo em si mesmo, e o bem em si mesmo, a justiça, a piedade, e tudo o mais, como disse, a que pusemos a marca de o próprio que é. Assim, nas perguntas que formulamos, como nas respostas apresentadas. A esse modo, adquirimos necessariamente, antes de nascer, o conhecimento de tudo isso, certo? E se depois de adquirido tal conhecimento não o esquecêssemos, desde o nascimento o possuiríamos e o conservaríamos toda a vida. Pois conhecer de fato consiste apenas no seguinte: conservar o conhecimento adquirido sem vir nunca a perdê-lo. O que denominamos esquecer símias não será precisamente a perda do conhecimento. Não será outra coisa, Sócrates respondeu. Se em verdade, segundo penso, antes de nascer já tínhamos tal conhecimento e o perdemos ao nascer e depois aplicando nossos sentidos a esses objetos, voltamos a adquirir o conhecimento que já possuíramos num tempo anterior. O que denominamos aprender não será a recuperação de um conhecimento muito nosso. E não estaremos empregando a expressão correta se dermos a esse processo o nome de reminiscência. Perfeitamente. Pois já se nos revelou como possível, ao percebermos alguma coisa pela vista ou pelo ouvido, ou por qualquer outro sentido, pensar em outra de que nos havíamos esquecido, mas que se associa com a primeira por parecer-se com ela, ou por lhe ser dessemelhante. Desse modo, como disse, uma das duas há de ser por força. Ou nascemos com tal conhecimento e o conservamos durante toda a vida, ou então as pessoas das quais dizemos que aprendem posteriormente, o que fazem é recordar, vindo a ser o conhecimento reminiscência. Tudo se passa realmente desse modo, Sócrates. Então, que escolhe símias? Nascemos com o conhecimento ou nos recordamos ulteriormente do que conhecemos antes? Assim de pronto, Sócrates, não sei como decidir-me. Como? Sobre isto podes perfeitamente decidir e dizer o que pensa. Quem sabe está em condições de dar as razões do que sabe ou não. Necessariamente, Sócrates respondeu. E és de parecer que todo o mundo possa dar as razões das questões que acabamos de tratar. Tomara que o pudessem. Porém, receio muito que amanhã, a estas horas, não haja aqui uma só pessoa em condições de fazê-lo. De certo, Símias, continuou, não és de opinião que todos os homens entendam dessas questões? De forma alguma. Nesse caso, recordam-se do que aprenderam antes, necessariamente.
E quando é que as nossas almas adquirem esses conhecimentos? Não há de ser a partir do momento em que nascemos como homem. Não, de certo. Então é antes. Sim. Logo, símias, as almas existem antes de assumirem a forma humana, separadas dos corpos e possuírem entendimento. A menos, Sócrates, que adquiramos tal conhecimento ao nascer, pois ainda falta considerar esse tempo. Que seja, companheiro. Mas então, em que tempo perdemos esse conhecimento? Ao nascermos, não dispomos dele como acabamos de admitir. Ou será que o perdemos no momento exato em que o adquirimos? Poderás indicar outro tempo? Não há jeito, Sócrates, sem o querer, disse uma tolice. Nossa situação, símias, não será a seguinte. Se existe realmente tudo isso com que vivemos a encher a boca, o belo e o bom é todas as essências desse tipo. E se a elas referimos tudo que nos chega por intermédio dos sentidos, como a algo pré-existente que encontramos em nós mesmos e com que o comparamos, será forçoso que, assim como elas, exista nossa alma antes de nascer, e que sem aquelas estas não existiriam. Mas que exata, falou Símias. Me parece, Sócrates, a mesma necessidade. É muito segura a posição a que se acolhe o argumento no que entende com a afinidade entre as essências a que te referis e nossa alma antes de nascermos. Não sei de nada tão claro como dizer que todos esses conceitos existem na mais elevada acepção do termo. O belo, o bem e tudo o mais que enumeraste há pouco. Essa demonstração me satisfaz plenamente. E a Sebete? Perguntou. Precisas também convencer Sebete. A ele também satisfaz, respondeu Símia, segundo eu penso. Muito embora seja o homem mais difícil de aceitar a opinião dos outros, mas creio que já esse se encontra convencido de que nossa alma existe antes de nascermos. Porém, Sócrates, que ela continue a existir depois de nossa morte, é o que não me parece suficientemente demonstrado, pois ainda está de pé a opinião do vulgo a que Sebete se referiu há pouco. Quem sabe se no instante preciso em que o homem morre, a alma se disperse, sendo esse justamente o seu fim, que impede de fato que ela nasça algure e se constitua de outros elementos e exista antes de alcançar o corpo humano. Mas depois de entrar no corpo, quando tiver de separar-se dele, também acabe de uma vez e venha a destruir-se. Falaste bem, Símia, observou Sebete. Parece que só foi demonstrado metade do que era de mistério, a saber, que nossa alma existe antes de nascermos. Ainda falta provar, por conseguinte, que depois de morrermos ela não existirá menos do que antes do nascimento. Só assim ficará completa a demonstração. Foi completada agora mesmo, Símias e Sebete, observou Sócrates. Bastará juntar-lhes o presente argumento ao que admitimos antes, de que tudo o que vive só nasce do que é morto. Porque se as almas existem antes do nascimento, esse necessariamente para começarem a vida e existirem,
não poderão provir de outra parte a não ser da morte do que está morto. Não será forçoso que continuem a existir depois da morte para renascerem. Como disse, essa parte já foi demonstrada. Porém, verifico, Símias e Sebé, que ambos vós folgaríeis de examinar mais a fundo essa questão, pois, como as crianças, temeis de fato que o vento arraste a alma e a disperse no momento em que ela deixa o corpo, máxime se na hora em que morre alguém o céu não estiver sereno e soprar vento forte. E Sebete, desatando a rir, faz de conta. Sócrates observou que estamos com medo e procura convencer-nos. Ou melhor, será preferível admitires não que temos medo, mas que talvez haja dentro de nós uma criança que se assusta com essas coisas. Trata, por conseguinte, de convencê-la a não ter medo da morte como do bicho-papão. Para tanto, lhes falou Sócrates, será preciso exorcizá-la diariamente até passar o medo. E onde, Sócrates perguntou, encontraremos um bom exorcizador, uma vez que nos abandona? A Hélade é grande, Sebé, replicou, e nela há muitos homens de merecimento. Grandes também são as gerações bárbaras que precisareis esquadrinhar para encontrar um mágico nessas condições, sem olhar despesas nem fadiga, pois em nada mais poderíeis aplicar o vosso dinheiro. Mas convém promoverdes essa busca também entre vós outros, pois talvez não seja fácil encontrar quem se desincumba disso melhor do que vós mesmos. É o que faremos, falou Sebete. Porém, se levares gosto nisso, voltemos para o ponto em que ficamos antes. Agrada-me a proposta, como não? Agora, o de que precisamos, falou Sócrates, é perguntar a nós mesmos mais ou menos o seguinte: com que coisas é natural semelhante processo de dispersão? Com quais devemos ter medo de que isso aconteça e com quais não devemos? De seguida, teremos de examinar a qual das classes pertence a alma, para daí concluirmos se precisamos alegrar-nos ou temer do que venha a acontecer com a nós. É muito certo, diz, e não é verdade que as coisas, artificial ou naturalmente compostas, é que devem acabar por dispersar-se nos elementos originais. E o inverso, não será o que não for composto antes de tudo a única coisa que não convém passar por esse processo de dissociação. Acho que é assim mesmo, observou Sebete. E também não é certo que há muita probabilidade de não serem compostas as coisas que sempre se mantêm no mesmo estado e nunca se alteram, como serão compostas as que ora se apresentam de uma forma, ora de outra, e mudam a cada instante. É também o que eu penso. Então, prosseguiu, retomemos o tema de nossa discussão anterior, aquela ideia ou essência a quem nossas perguntas e respostas atribuímos a verdadeira existência. Conserva-se sempre a mesma e de igual modo, ou ora de uma forma, ora de outra. O igual em si, o belo em si, todas as coisas em si mesmas, o ser, admitem qualquer alteração? Ou cada uma dessas realidades, uniformes e existentes por si mesmas,
Não se comportará sempre da mesma forma sem jamais admitir de nenhum jeito a menor alteração. Forçosamente, Sócrates, falou Cebete, sempre permanecerá a mesma e do mesmo jeito. E com relação à multiplicidade das coisas belas, homens, cavalos, vestes e tudo o mais da mesma natureza, que ou são iguais ou belas e recebem a própria designação daquelas realidades, conservam-se sempre idênticas ou diferentemente das essências. Não são jamais idênticas nem com relação às outras, nem por assim dizer consigo mesmas. Isso, justamente, Sócrates, é o que se observa, respondeu Cebete. Nunca se conservam as mesmas. E não é certo também que todas essas coisas se podem ver e tocar ou perceber por intermédio de qualquer outro sentido, ao passo que as essências, que se conservam sempre iguais a si mesmas, só podem ser apreendidas pelo raciocínio, por serem todas elas invisíveis e estarem fora do alcance da visão. O que dizes, observou, é a pura verdade. Achas, então, perguntou, que podemos admitir duas espécies de coisas, umas visíveis e outras invisíveis? Podemos, respondeu, sendo que as invisíveis são sempre idênticas a si mesmas e as visíveis o contrário disso. Admitamos também esse ponto, respondeu. Então, prossigamos. Uma parte de nós mesmos não é corpo e a outra não é alma. Sem dúvida, falou. E com qual daquelas classes diremos que o corpo é mais conforme e tem mais afinidade? Para todo o mundo é evidente que é com a das coisas visíveis. E com relação à alma, é visível ou será invisível? Pelo menos para o homem, não o será, Sócrates, respondeu. Mas quando falamos do que é ou não é visível, é sempre com vista à natureza humana, ou achas que seja com relação a outra? Não, é com a natureza humana mesmo. E a alma? Que diremos dela? Podemos vê-la ou não? Não podemos. Logo, é invisível, certo? Sendo assim, a alma é mais conforme a espécie invisível do que o corpo, e este é mais avisível. De toda a necessidade, Sócrates. Mas também dissemos há alguns instantes que quando a alma se serve do corpo para considerar alguma coisa por intermédio da vista ou do ouvido, ou por qualquer outro sentido, pois considerar seja o que for por meio dos sentidos, é fazê-lo por intermédio do corpo, é arrastada por ele para o que nunca se conserva no mesmo estado, passando a divagar e a perturbar-se e ficando tomada de vertigem, como se estivesse embriagada pelo fato de entrar em contato com tais coisas. Sim, dissemos isso mesmo. E o contrário disso, quando ela examina sozinha alguma coisa, volta-se para o que é puro, sempiterno, e que sempre se comporta do mesmo modo e por lhe ter afinidade, vive com ele enquanto permanecer consigo mesmo, e lhe for permitido, deixando assim de divagar e pondo-se como relação com o que é sempre igual e imutável, por estar em contato com ele. A esse estado, justamente, é o que damos o nome de pensamento. Tudo isso, Sócrates, é verdadeiro e foi muito bem enunciado.
E agora, de acordo com o presente argumento e o anterior, com qual dessas duas espécies a alma se mostra semelhante e revela maior afinidade? No meu modo de pensar, Sócrates respondeu: não há quem deixe de concordar, por mais obtuso que seja, se te acompanhar o raciocínio, que em tudo e por tudo a alma tem mais semelhança com o que sempre se conserva o mesmo, do que com o que varia, e o corpo com a outra espécie. Examina agora a questão da seguinte maneira: enquanto se mantêm juntos o corpo e a alma, impõe a natureza a um deles obedecer e servir, e ao outro comandar e dominar. Sob esse aspecto, qual deles se assemelha ao divino e qual ao mortal? Não te parece que o divino é naturalmente feito para comandar e dirigir, e o mortal para obedecer e servir? Acho que sim. E com qual deles a alma se parece? Evidentemente, Sócrates, a alma se assemelha ao divino e o corpo ao mortal. Considera agora, Sebet continuou, se de tudo o que dissemos não se conclui que ao que for divino, imortal e inteligível, de uma só forma indissolúvel, sempre no mesmo estado e semelhante a si próprio, é com o que a alma mais se parece. E o contrário, ao humano mortal e ininteligível, multiforme, dissolúvel e jamais igual a si mesmo, com isso é que o corpo se parece. Poderemos, amigos, argumentar de outro modo e dizer que não é dessa maneira. Não é possível. E então, se for assim, não ficará o corpo sujeito a dissolver-se depressa, conservando-se a alma indissolúvel ou num estado que muito disso se aproxima. Sem dúvida. Observa ainda, continuou, como depois que o homem morre, sua porção visível, o corpo, a que damos o nome de cadáver, colocado também num lugar visível, embora sujeito a dissolver-se, a desagregar-se de imediato, não revela nenhuma dessas alterações, conservando-se intacto por tempo relativamente longo. E se no momento da morte o corpo estiver em boas condições, sendo boa igualmente a estação do ano, então conserva-se muito mais tempo. Quando o corpo é descarnado e embalsamado, tal como se faz no Egito, ele permanece quase inteiro por tempo incalculável. Aliás, até mesmo no corpo em decomposição, alguma de suas partes, ossos, tendões e tudo mais do gênero, são, por assim dizer, imortais. Não é isso mesmo? Certo? Ao passo que a alma, a porção invisível, que vai para um lugar semelhante a ela, nobre, puro e invisível, o verdadeiro Hades, ou seja, o invisível, para junto de um Deus sábio e bom, para onde também, se Deus quiser, dentro de pouco irá minha alma. Essa alma, dizia, com semelhante origem e constituição, ao separar-se do corpo no mesmo instante, se dissiparia e viria a destruir, conforme crê a maioria dos homens. Nunca, meus caros Símias e Sebet. Pelo contrário, o que se dá é o seguinte: se ela é pura, no momento de sua libertação, e não arrastar consigo nada corpóreo, por isso mesmo que durante a vida nunca mantivera comércio voluntário com o corpo, porém sempre evitara recolhida em si mesmo
e tendo sempre isso como preocupação exclusiva. Que outra coisa não é senão filosofar no rigoroso sentido da expressão e preparar-se para morrer facilmente, pois tudo isso não será um exercício para a morte, sem dúvida nenhuma. Assim constituído, dirige-se para o que lhe assemelha, para o invisível, divino, imortal e inteligível, onde ao chegar vive feliz, liberta do erro da ignorância, do medo dos amores selvagens e dos outros males da condição humana, passando, tal como se diz dos iniciados, a viver o resto do tempo na companhia dos deuses. Falaremos desse jeito, Sebete, ou de outra forma? Assim mesmo, por Zeus, respondeu Sebete. No caso, porém, conforme pensa, de estar manchada e impura ao separar-se do corpo, por ter convivido sempre com ele, cuidado dele e o ter amado, e estar fascinada por ele e por seus apetites e deleites, a ponto de só aceitar como verdadeiro que tivesse forma corpórea, que se pode ver, tocar, beber, comer ou servir para o amor. E se ela que se habituou a odiar, temer e evitar o que é obscuro e invisível para os olhos, porém inteligível e apreensível com a filosofia, acreditas que uma alma nessas condições esteja recolhida em si mesma e sem mistura no momento em que deixar o corpo? De forma alguma, respondeu. Porém, segundo penso, de todo em todo saturado de elementos corpóreos que com ela cresceram como resultado de sua familiaridade e contínua comunicação com o corpo de que nunca se separou e de que sempre cuidara. Sem dúvida. Então, meu caro, terás de admitir que tudo isso é espesso, terreno e visível. A alma, com essa sobrecarga, torna-se pesada e é de novo arrastada para a região visível, de medo do invisível, o Hades, como se diz, e rola por entre os monumentos e túmulos, na proximidade dos quais têm sido vistos fantasmas tenebrosos, semelhantes aos espectros dessas almas que não se libertaram, puras de corpo e que se tornaram visíveis. É muito possível, Sócrates, que seja assim mesmo. Sim, é muito possível, Sebete. E também que essas almas não sejam dos bons, porém dos maus, que se veem obrigadas a vagar por esses lugares, como castigo de sua conduta durante a vida que fora péssima. E assim ficam a vagar até que o apetite do elemento corporal a que sempre estão ligadas volte a prendê-las noutros corpos.